E aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, minha gente. Como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Espero que por aí também esteja. Simbora pra mais um dia de luta, pra mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir, para deixar aquele like topado que é muito importante. Se você está assistindo esse vídeo agora, é novo por aqui e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreve, ative o sininho de notificações e aqui embaixo deixa aquele comentáriozão top, interagindo com o nosso conteúdo, falando o que vocês estão achando dos vídeos, o que vocês querem ver por aqui também, né? Hoje é quinta-feira, agora são 8h40 da manhã, estou iniciando esse vlog para vocês. Espero muito que vocês gostem, tá, do vlog de hoje. E, gente, estamos de saída, né? Vamos lá na cidade agora, tá? Na cidade de Monte Alegre. Vou resolver algumas coisas lá de adultos, né? Digamos assim, umas coisas particulares. Mas, claro, vou levar vocês comigo também. Algumas coisas eu vou conseguir gravar, outras não. Mas aí o que eu conseguir gravar aí no trajeto, na cidade, vou gravar, tá bom? Então vamos cuidar, porque nós nasceu, foi bonito, não foi rico. E simbora para mais um episódio, Valflix! E esse é o look de hoje, bem básico, né? Sandalinha de couro, calça jeans, camiseta, relógio, corrente. Eu soltei o cabelo porque lavei ontem à noite, né? E é isso, gente. Passei só uma basezinha aqui no rosto, né? Com protetor solar, tá? E aí estou pronta. E agora vamos cuidar, né? Minha gente, já chegamos na cidade, tá? Agora estamos aqui no supermercado, porque o esposo vai levar pão e biscoito, né? Que vocês sabem que ele é muito fã de pão. Eu, particularmente, não gosto muito, não. Mas ele, toda vez que vem na cidade, tem que levar pão. E aí, aqui, ó, no supermercado, tem uma variedade bem grande, tá vendo? Tem pão integral também aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês essa outra parte aqui, gente, ó. Aqui são as tortas, tá vendo? Olha que lindeza, né? Aí tem também esses mini bolos aqui de limão, tá vendo? Por R$ 15 cada um. E tem eles assim também, mais decorados. E olha a fatia que bonita. Vem com duas camadas de recheio, ó. Bem top, né? E aqui tem os tradicionais. Tem esses daqui com essa camada de cocada por cima, né? E tem esses aqui que são os tradicionais. Saímos lá do supermercado. Agora estamos indo ali no frigorífico. E eu vou aproveitar para gravar para vocês, gente, essa parte aqui da feira, sem a feira, né? Porque hoje é quinta-feira e aí a turma tá chegando hoje porque a feira foi antecipada para sexta, né? E aí vocês podem perceber que já tem algumas bancas aqui vendendo, tá? Mas nem são todas, ó. Essas aqui, por exemplo, já estão vendendo, mas o pessoal começa a chegar a partir de meio-dia, né? Para montar, aí eles vendem agora na quinta de noite e na sexta-feira durante o dia.
Então, olha só a visão da feira sem os produtos. Eu acho que eu nunca mostrei aqui no canal, né? Essa visão, ó. Ali na frente tem a banca da Selma, que ela não está por aqui ainda. Olha só a quantidade de abóbora aqui. Bastante, né? Aí estamos indo ali no frigorífico. Quando eu chegar lá, eu mostro mais pra vocês, tá bom? Mas, ó, é bem interessante porque a feira é bem grande. Só que quando coloca os produtos, tá cheia de gente. Aí não parece ser tão extensa quanto é. Tá vendo? Eu tô aqui na frente do frigorífico. O esposo entrou pra comprar carne. E aí eu fiquei esperando ele aqui, tá? Porque quando sairmos daqui, vamos comprar umas coisinhas ali na feira. Gente, eu já tô aproveitando que tem algumas bancas vendendo já pra comprar algumas coisas. E assim, nós não precisa vir amanhã de novo, né? Então eu vou levar aqui 1 quilo de batata doce, tá? Vou comprar bem pouquinha coisa hoje, porque tem muita coisa em casa ainda. Sábado compramos bastante coisa, graças a Deus. Então hoje vai ser só uma carninha. Vou comprar aqui uma batata doce. Aqui também tem uma... Esse daqui, gente, o nome desse? Esqueci o nome agora. É, abobrinha, né? Eu vou levar umas duas dessa daqui, ó. Tá R$2 cada uma, tá? Essa menorzinha tá R$1. Aí eu vou levar duas aqui. Vou levar também 1 quilo de batatinha, que é uma coisa que eu amo, sabe? Em casa sempre sobra cenoura. Agora batatinha nunca sobra. Aí eu vou pegar 1 quilo aqui. E as outras coisas eu tenho em casa, né? Como alface, cebolinha, tomate, aí cebola roxa, cebola branca, cenoura, eu também tenho em casa. Então hoje eu só vou levar aqui 1 quilo de batatinha. Essas aqui estão bem bonitas, né? E tá R$5 o quilo, tá, gente? Saí de casa pra resolver os negócios e cá tô eu comprando aqui na feira e gravando pra vocês. Minha gente, acabamos de chegar em casa, agora são 10h47 da manhã e por aqui tá um vento. Vocês não têm noção não, viu? Daqui a pouco eu vou mostrar o tempo, porque de manhã o tempo tava fechado, parecia que ia chover, mas o tempão foi embora, solzão saiu com tudo e realmente tá ventando demais. Aí eu mostro já já pra vocês, porque eu queria compartilhar com vocês umas coisinhas aqui. É, eu fui pra cidade hoje pra resolver algumas coisas pessoais, né, que eu não vou falar aqui por enquanto, tá? Vamos esperar acontecer primeiro pra depois eu vir aqui contar, né? Só que algumas coisas eu consegui resolver e outras eu não consegui, só na cidade de Nossa Senhora da Glória. Então, provavelmente semana que vem nós iremos lá, tá? E aí eu encontrei uma seguidora maravilhosa que me reconheceu, falou comigo e ainda mandou uma mensagem no Instagram falando que eu sou muito mais jovem pessoalmente do que aqui nos vídeos. Então já fiquei muito feliz, né? Porque um elogio desse logo pela manhã. E aí viemos pra casa. E hoje foi a primeira vez que eu peguei o carro pra dirigir. Eu ainda não tinha pegado o carro. É porque toda vez que saímos, é sempre em cima da hora, é sempre com pressa. E aí não dá pra você ter calma, né? Porque pra aprender a dirigir tem que ter calma. Só que vocês sabem que eu sempre tive muita vontade de aprender, né? Então eu já tinha sentado no banco, já tinha passado marcha, já tinha noção mais ou menos como que era. Mas sair, andar assim com o carro, nunca. Então esperamos, né, até chegar lá na entrada, que dá acesso aqui pra casa, porque é estrada de chão. Não é uma estrada muito boa, mas eu disse pro esposo que eu queria aprender na estrada ruim, porque quando eu pegasse uma estrada boa, eu ia me dar bem, né? Não peguei na pista, tá? Porque eu ainda não tenho habilitação, então num lugar que tem algum movimento, né? É melhor não arriscar, tô aprendendo ainda. E aí, como aqui não tem movimento, fica muito mais fácil. E aí o esposo disse, então venha. Sentei no banco, peguei o carro, saí com o carro, fiz curva e não deixei o carro morrer nenhuma vez, minha gente. Então, assim, fiquei muito feliz com isso, sabe? Porque parecia que eu já sabia mais ou menos as coisas, só que eu nunca tinha dirigido antes. Eu acho que por eu ter tanta vontade de aprender, ali eu tava me vendo assim, tipo, a oportunidade é essa. Ou você vai ou você vai. E o esposo falou que depois de umas 3, 4 aulas, eu já vou estar mandando bem, viu? Não gravei pra vocês, porque na hora nem me passou muito pelo sentido, né? Que era a primeira vez que eu ia estar dirigindo, era, eu poderia ter registrado, mas como o esposo estava focado em, né, me dar uma assistência ali, então não tinha como ele ficar segurando o celular, e também eu não andava com suporte, porque se eu tivesse com um suportezinho para colocar o celular em algum lugar, eu tinha registrado. Mas da próxima vez, eu vou pedir para ele segurar ali e me dando as instruções e eu gravar um pouquinho para vocês verem como é que está sendo a minha evolução. Hoje foi a primeira vez e eu quero pegar outras vezes para, né, cada vez mais...
e adiante, mas só de dizer assim, ó, não deixei o carro morrer nenhuma vez, não errei a marcha e tipo, eu fiz curva com o carro e cheguei até aqui em casa com ele. Então assim, tô mandando bem, né? Então, só agradecer mesmo e ver assim que tipo, eu tinha tanta vontade de aprender que aos pouquinhos eu tô conseguindo, eu fico muito feliz com isso, né? Mas enfim, vamos deixar de papo, que agora eu vou mostrar para vocês as coisinhas que compramos lá na cidade, tá? Hoje não compramos muita coisa, porque compramos mais coisas no sábado, só que eu já expliquei para vocês aqui por que que eu não gravei vlog, né? Fiquei bem triste, porque eu sei que vocês amam o vlog da feira, mas hoje eu mostrei a feira de um jeito diferente, que eu ainda não tinha mostrado aqui, né? Então vamos lá que eu vou mostrar tudo para vocês e vou mostrar o tempo também, porque já já é hora de fazer almoço. Minha gente, de manhã tava um tempão fechado, a coisa mais linda, sabe? Tava bem nubladão, parecia que ia chover, mas de repente, ó, tempão abriu, viu? E olha como é que tá agora. Céuzão azul, solzão rachando e o vento torando aí, viu? Porque disparou, meu povo. Tá ventando demais. O meu terreiro já tá todo sujo. Porque, ó, aquelas árvores lá soltam as folhas, aí vem direto pra cá, ó. E aqui na lateral também tem outra árvore que tá soltando bastante flor e folha. E aí tá tudo sujo de novo. Mas faz parte, né? Ó, sertãozão aí tá bonito, viu? Olha o desenho desse céu. Ei, sertão velho abençoado, né? E essas aqui foram as coisinhas que compramos hoje. Ó, pegamos aqui essa Fanta lá no mercado, né? Foi R$ 6,99. Um pacote aqui desse biscoito, né? Chamado Cacetinho, de R$ 3,07. E aqui 10 pães de sal, tá? E ao total aqui deu R$ 16 lá no mercado. Aí nós fomos lá no frigorífico, né? Pegamos 2 quilos aqui de carne. Essa carne aqui, gente, é do peito, tá? E aí os 2 quilos deu R$ 45. Sábado passado compramos bastante coisa, né? Carne de carneiro, peixe, queijo. Aí o peixe ainda tá aqui, aí por isso só compramos esse daqui, porque sábado não vai ter feira, né? E aí já aproveitamos hoje para comprar algumas coisinhas mesmo, sabe? Só o que tava faltando aqui para complementar, né? Aí pegamos uma dúzia de banana lá na feira, 1 quilo de batata doce, 1 quilo de batatinha. Aí peguei essas duas abobrinhas aqui, ó. Que eu amo, né? Tava R$ 2 cada uma, tá? E aí eu comprei aqui cominho, colorau e açafrão. R$ 2 cada pacotinho desse. Porque, como vocês viram lá, as bancas estavam vazias, né? E a menina que vendia aqueles temperinhos maravilhosos lá, não vende mais. E aí agora eu não sei onde é que eu vou comprar aqueles temperos, sabe? Eu tenho que pesquisar outro lugar lá na feira pra ver se vende. Porque ela parou de vender. Aí, essa parte aqui, que compramos lá na feira, deu R$ 24. Então, essas foram as comprinhas, né, que fizemos hoje. Aí, agora, gente, eu vou higienizar tudo, guardar, né? E preparar o almoço, porque já é praticamente 11 horas. Já tô aqui, minha gente, nos preparativos do almoço, tá? O almoço de hoje vai ser bem simples. Vai ser um arrozinho frito aqui. O feijão, já tem feijão cozinhado de ontem, né? Vou fazer uma abobrinha refogada ali na manteiga. E aí vou fritar um peixinho. E vai ser basicamente isso. Hoje não vai ser tão caprichadão não, mas vai ser um almoço de encher o bucho, né? Esse é o mais importante. Então, tô preparando aqui o arroz. Vocês já sabem como é que eu faço, né? E agora eu vou preparar ali a abobrinha. Minha gente, aqui eu refoguei um dente de alho, tá? Cortado bem pequenininho e menos de uma colher de manteiga, tá? Aí esperei esse alho ficar bem fritinho e agora eu vou adicionar aqui metade de uma abobrinha, daquelas que eu mostrei pra vocês ali. E aí eu vou colocar aqui, tá? Cortei em pedaços pequenos, ó. E ela tá crua, tá? Então eu vou refogar ela nessa manteiga. E o segredo, gente, é
o fogo bem baixinho, tá? E quando você misturar aqui, né, pra misturar ela com a manteiga, é, deixar sempre tampado, porque o que faz ela cozinhar é o vapor que vai gerando ali dentro da panela, tá? Então ela não vai ficar torrada, ela vai ficar fritinha, mas cozida por dentro. E a abobrinha, muito rapidinho, ela fica molinha, né? Então eu vou misturar aqui bem direitinho, tá? Porque eu tô com uma mão só, e aí fica complicado misturar, né? Mas aí é só misturar bem e tampar, tá? E aí, é, a cada 2 minutos, 3 minutos, eu só vim misturar novamente e manter sempre tampado. Caso você veja que quer grudar na panela e tal, é só colocar um pinguinho de água, tá? E aí vai soltando e ela vai cozinhando. Já já eu mostro pra vocês como é que tá ficando. Eu misturei bem e aí ficou assim, tá vendo, gente? Ó, ela já começa a ficar molinha. Aí agora eu vou adicionar aqui um pouquinho de sal, né, pra temperar. E só vou colocar sal de tempero, tá? Mas vocês podem colocar o tempero que vocês quiserem. É, como eu já tô refogando na manteiga, que tem sabor no alho, né? Aí eu só vou colocar um pouquinho de sal mesmo, tá? Só pra realçar. E é isso. Aí eu vou mexer novamente aqui pra misturar bem. Olha só, minha gente. 10 minutinhos depois, fica assim, tá vendo? Se você quiser deixar ela ficar mais douradinha, é só deixar mais tempo pra essa alguinha ir reduzindo, né? E a própria abobrinha, ela vai soltando água. Então isso vai ajudando a ela ficar bem macia, tá vendo? Aqui ela tá bem maciazinha, do jeitinho que eu gosto. Que eu gosto quando ela fica assim. E se vocês quiserem também fazer outro refogado, né? Com calabresa, com açafrão, também fica muito bom. E dá um colorido melhor aqui, tá? Mas eu prefiro ela assim, porque eu acho que fica muito bonitinho. E não rouba tanto sabor, né? Porque a abobrinha, ela é bem sensível. Se você colocar muito tempero, ela o sabor dela some, né? E aí eu prefiro assim. Praticamente já tá pronto aqui. Eu vou só esperar mais um pouquinho pra ver se ela pega mais uma corzinha, sabe? Fica pelo menos as bordinhas mais douradinhas, né? E aqui tá o arroz praticamente pronto. Já coloquei o peixe pra fritar. Agora eu vou só esquentar aqui o feijão e fazer uma salada pra gente almoçar. E o nosso almoço de hoje está pronto. E aí aqui tem um feijãozinho, né, que eu cozinhei ontem. Até mostrei aqui no canal. A abobrinha refogada. E aí ficou assim, gente, olha só. Tá bem macia e um cheirinho maravilhoso. Preparei também um arrozinho refogadinho no alho. Fiz suco de goiaba, ó, diretamente da fruta. Preparei uma salada aqui, então eu coloquei alface roxo, alface americano e tomate. Os tomates são daqui da horta e os alfaces são da horta da minha mãe, né? Que eu fui lá e trouxe alguns pés. E um peixinho frito aqui, ó, maravilhoso, tá? E esse é o nosso almoço de hoje. E agora bora preparar o nosso pratinho, né? Pra poder encher o bucho. Já montei aqui meu prato e aí ficou assim, gente, ó. Coloquei arroz, feijão, abobrinha, salada e peixe, né? Então agora vamos encher o bucho para repor as energias e agradecer a Deus, né? Para que nunca falte nosso alimento diário e na mesa daqueles que não tem, que ele possa vir abençoando aí com muita fartura, prosperidade, oportunidade também, né? Amém. E agora vamos comer, né? Pós-almoço, agora é a vez da sobremesa e a de hoje vai ser mel com farinha de mandioca, gente. Vocês já comeram? Ó, isso aqui o pessoal fazia muito antigamente, né? Colocava assim um pouco de farinha, aí agora é só mexer aqui pra misturar bem com esse mel e comer.
Fica meio crocantezinho, sabe? Com a farinha. E isso aqui é coisa dos mais velhos, né? Antigamente tirava muito mel. E aí a sobremesa era isso aqui: mel com farinha. Quem é do interior raiz mesmo vai se lembrar que era assim, né? Depois de misturar a farinha com o mel, aí fica assim, gente, ó. Eu gosto mais assim, tá vendo? Mais sequinho. Mas tem pessoas que gostam mais molinho. Aí é só colocar menos farinha. E aí fica assim, ó. E agora é só comer, viu? Isso aqui tem um gostinho de infância, porque realmente era na época dos avôs, né? Que faziam isso, sabe? E dava para a criançada. Faz muito bem para a saúde, né? É uma sobremesa, digamos assim, saudável, porque o mel que a gente colhe assim no interior, sem nenhum tipo de produto químico, né? É pura saúde. Então isso aqui realmente é gosto de infância mesmo. Minha gente, pós-almoço, eu fui fazer algumas coisas pro Instagram, tá? E aí eu fui gravar, editar, postar. Mas graças a Deus deu tudo certo, né? Já tá tudo gravado. Porém, tomou minha tarde toda, tá? Agora são 4h49 da tarde. O esposo já chegou do curral e a minha pia tá daquele jeito. É por isso que eu não gosto de deixar prato na pia pós-almoço. Porque, ó, fim de tarde a louça tá ali ainda, sabe? Parecendo assim, tá lá abandonada. Mas eu vou lavar agora, tá? E é isso, praticamente fim de tarde já. Vou lavar a louça e mostrar o pôr do sol pra vocês, né? Eu não posso perder essa oportunidade. Já que o tempão foi embora, então vamos assistir o pôr do sol, né? Mas antes, vamos lavar logo aquela louça ali. Tarde por aqui e o céu tá esse espetáculo, minha gente. Olha isso, que coisa mais linda! Tá todo limpo. E aí, quando chega naquela barra ali, ó, tem várias nuvens e o sol ali se pondo, ó. E agora é aquele momento de refletir, de conversar com Deus, de agradecer.
né? Assim como fazemos todas as manhãs, vendo o sol nascer, eu faço também no fim da tarde, sabe? Porque aquela sensação de dever cumprido, né? De um dia abençoado, vivido com sucesso. Então a gente só tem que agradecer a Deus sempre, sempre, sempre. Tanto no amanhecer, como no entardecer, na hora que vamos fazer alguma refeição, a todo instante agradecer a Deus, porque tem coisas, minha gente, que realmente é inexplicável. Por mais que nós procuramos alguma explicação, mas tem coisas que nós nem sabemos, sabe? De onde vem, como surgem, como é que acontecem, por que que acontecem, mas Deus sabe de tudo e de cada detalhe em nossa vida. Às vezes reclamamos, né, da fase ruim, do momento triste, da perca, sabe, de alguma coisa que não deu certo, mas talvez aquela coisa que não deu certo é porque realmente Deus tem algo muito melhor para você e aquilo não era o que você merecia, né? Então que possamos sempre agradecer mais e reclamar menos, né, meu povo? Então é isso. É assim que encerramos mais um dia, né? Só agradecer a Deus e encerramos também mais um vídeo aqui no canal. E assim chegamos ao fim de mais um episódio Valflix, né? De mais um vídeo aqui no canal. Muito obrigada por assistir, obrigada pela companhia. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado, tá? Não saia do vídeo sem antes deixar o like tapado, tá, meu povo? Então é isso, fiquem com Deus, um abraço na família, se cuidem e até o próximo vídeo, se Deus quiser.